aí começando mais um TV Caos, hoje com um formato um pouco diferente aí, que a gente tá no show do pessoal aqui da Teste, banda que veio fazer um show em Rio Grande, inclusive tá fazendo uma tour aí na City. A gente veio falar um pouco com o batera dos caras aí, valeu pela participação no programa. Cara, eu gostaria de, pra iniciar assim, você falasse um pouco sobre a tour que vocês estão fazendo. É a segunda vez que você toca aqui em Rio Grande, nunca tinham tocado no Cassino. Sim. Mas a segunda vez em Rio Grande, eu queria que você falasse um pouco sobre de onde começou essa tour, a cidade que começou, as próximas cidades que vocês vão tocar. A gente começou sexta-feira passada em Curitiba, que a gente vem descendo. Já tocou em Porto Alegre, já rolou Brusque, já rolou Criciúma, Jaraguá do Sul vai ser ainda, já rolou Florianópolis. Ontem a gente estava em Novo Hamburgo, aí hoje aqui, amanhã em Pelotas, aí a gente vai subindo, direção Santa Catarina, faz um em São José, no Festival da Hora, que vai ter o Surra e o Inimigo, um camarada nosso lá de São Paulo. Pode crer. E aí depois, dia 16 de março, agora a gente chega em São Paulo e aí acaba. E acaba tudo. Uhum. E essa ideia de fazer turnê, eu acompanho a banda há um tempinho, a gente já teve a oportunidade de trazer vocês, acho que foi que o ano passado, ou dois anos antes, não me lembro direito. Ano passado, nós e o Death Kids. Isso, vocês e o Death Kids. Essa coisa de fazer turnê, assim, pelo Brasil, é uma coisa que é... Vocês fazem direto todo ano? Como é que é? A banda já foi formada pra fazer esse esquema de fazer turnê no Brasil? Na real, a banda foi formada pra tocar em estúdio só. E também na rua, que é o formato que a gente faz vez ou outra. Sem pretensão nenhuma. Sem pretensão nenhuma. E aí... A gente foi juntando as coisas e foi começando a tocar. E aí a gente sempre tenta fazer no mínimo duas turnês por ano, ou aqui no Brasil ou fora. E essa é a primeira turnê que a gente está fazendo em 2020. E esse é o objetivo da banda, tocar no maior número de lugares possíveis. Aqui no Brasil, o único estado que a gente ainda não foi é Roraima. E esse esquema de turnê, mas vocês já iniciaram a banda pra fazer show ou era só pra tocar e ensaiar? Era um projeto paralelo de cada um? Como é que... Eu sempre tive outras bandas, o João tava sem banda, e aí era pra gravar no estúdio e fazer show na rua lá em São Paulo, no começo foi isso. Tocar na rua e fazer show paralelo, assim, sem tour, sem nada. Isso, exatamente. Ah, de lá pra cá, desde que foi formada a banda, aí já gostaria que, já aproveitando a pergunta, pegar a deixa, que ano que foi formada, no caso o Teste, e essa ideia de tocar na rua, porque querendo ou não é um diferencial que o pessoal conhece a banda, essa coisa de tocar na rua é ocupar espaço público, que na verdade seria uma coisa que todo mundo poderia fazer, né? Que às vezes não tem como tocar, o cara invade espaço público, aproveita, entendeu? Eu acho que só agrega, assim, essa ideia de tocar na rua, assim, que foi que alavancou a banda, ao meu ver, assim, que eu conheço de fora, essa coisa de ocupar espaço público, fazer show, como é que veio? Já fizeram? Pensaram isso desde o início ou foi uma coisa por acaso? Fizeram uma vez e deu certo? Não, foi desde o início. A banda começou pra fazer esses shows, gravação no estúdio e tocar na rua. E aí a gente começou em 2010 e esse lance veio de uma ideia do João de que o público do underground estava muito pequeno, estava pouco. E aí nesses shows maiores, que é esse que é o esquema que a gente faz, a gente não simplesmente pega as coisas e vai pra rua e toca. Pega alguns shows maiores e... Exatamente, aí aproveita o público que tá lá e faz na rua, na frente, já na fila trabalho e tudo mais, isso. E, porra, é melhor, pra gente, uma das melhores coisas é fazer esse tipo de rolê, porque a gente nunca sabe o que esperar e é sempre muito da hora. E é o que, infelizmente, a gente faz pouco hoje em dia, porque a gente não faz qualquer show, a gente faz nas bandas que a gente gosta ali e tudo mais. Só que aí, como a gente tá viajando muito, é raro ter um show lá e a gente tá em São Paulo pra fazer isso daí. Ah. E tour assim na Europa, assim, eu sei que vocês já tocaram em alguns festivais conhecidos, assim, na gringa, né? Uhum. Como é que surgiu o contato? Começaram a fazer show primeiro no Brasil, fizeram contato com o pessoal lá, entraram em contato com vocês? Porque na real tem um monte de gente lá da gringa que conhece o som de vocês e tudo mais, né? Já foram citados até mesmo pelo Max Cavaleiro aí, ex-Sepultura, atual Cavaleiro Conspiracy. Então, como é que chegou esse... Vocês começaram a fazer tour lá e tudo mais, assim? Esse lance é muito comum, né, das bandas de grindcore e de punk fazer turnê na Europa. E depois que a gente começou a fazer os shows aqui no Brasil, era bem natural a gente querer ir pra lá.
E aí a gente entrou em contato com o pessoal lá que a gente já conhecia, que ajudou a gente, colocou a gente em contato com outras pessoas. E aí a gente foi a primeira vez e continua voltando pra lá. Agora falando um pouco sobre a discografia de vocês, pra quem não conhece, no caso a banda, desde quando vocês começaram, o que vocês têm lançado de material? Seja ele físico, digital? A gente tem muita coisa já. A gente tem 3 discos completos, né? E acho que uns 4, 5 EPs e já vários splits com outras bandas. Lançam vinil também, eu vi que é uma característica da banda gravar em disco em vinil, né? Não são todas as bandas que acabam gravando. Você tem meio uma tradição de lançar sempre também, além do material digital, lançar em vinil, aquela coisa em LP, mais um formato old school, assim? Sim, a gente curte lançar em todos os formatos possíveis. CD, vinil, fita cassete, a gente tem um Flexi também. Então pra gente, quanto mais coisa diferente tiver disponível pro pessoal ouvir, pra gente ter também as nossas coisas, melhor. Nesse festival que vocês acabam tocando, tanto na abertura de shows quanto não, até pela posição política que vocês, a postura da banda tem na questão de letra, assim, o pessoal se encarna muito em vocês, tipo em tocar, sei lá, um exemplo, tocar na frente de um festival, às vezes que toca black metal, embora eu seja que vocês também têm influência do black metal old school, né? Que é aquela coisa do Mange, Dark Funeral, enfim. Você tem algum problema pra tocar nesses eventos devido à posição de vocês ou atualmente a coisa tá mais tranquila? Não, a gente pode tocar em qualquer tipo de evento. A única coisa que a gente tenta evitar é se tem alguma coisa, uma banda nazi. Que aí a gente sempre olha assim e tenta não tocar. Já teve festival que a gente tocou que tinha uma em Portugal. A gente não fazia ideia que ela tava lá. Até porque não tem como conhecer todo o cast, né? Exatamente. E também tem um lance que, dependendo de onde a gente estiver, por exemplo, na Europa é uma situação diferente, porque a gente tá em turnê e a gente precisa tocar em alguns lugares ali, festivais, né? Pra continuar a turnê, geralmente festival onde dá mais dinheiro e tudo mais. Sim, claro. Porque senão a gente não consegue fazer. Até porque não tem como tu vai tocar num evento na correria do dia a dia, ver o currículo de cada banda, ver o que os caras falam. Exatamente. O Chris não sofreu com isso. Chris. Uma banda, eles foram tocar num festival que tinha uma banda de white metal, o pessoal reclamou. O Violator também já rolou, já aconteceu isso, não é muito comum. Mas a gente tenta evitar o máximo. Agora assim, ó, falando sobre disco lançado, vocês falaram que lançaram uma série de materiais, alguns em vinil. Você tem projeto de lançar algum material aí, seja pra 2020 ou 2021? Sim, tá pra sair um split, uma banda dos Estados Unidos, um 7 polegadas com Cloud Hatch dos Estados Unidos. A gente começou a fazer música também pro nosso próximo disco. Talvez saia lá pra outubro, se a gente conseguir correr com ele, ou então fica pro primeiro semestre de 2021. Mas estão pra lançar o material? Sim. Vocês lançam o material com distro ou independente mesmo? Às vezes depende. Tem CD, a gente prefere lançar independente. Aí vinil, como é mais caro e tudo mais, a gente sempre procura distro pros amigos pra lançar. Gostaria de agradecer o pessoal, a gente tá fazendo uma entrevista assim meia... Não era esperado fazer essa entrevista, a gente geralmente faz no estúdio aí do Toca. Só que aproveitamos a deixa aí, como vocês já estão tocando aí, pra trocar essa ideia. Tudo vem agregar, gostaria de agradecer a participação aí. A gente segue no rolê e bom final de turnê pra vocês aí. Estamos aqui com o pessoal do Teste, TV Caos, valeu!